Muito bem, galera, voltamos a mais uma aula do nosso treinamento sobre Power Query. Nessa aula, eu vou comentar sobre ferramentas que você vai usar no seu dia a dia para poder limpar os seus relatórios, para poder melhorar esse processo de tratamento do seu relatório. São diversas ferramentas que podem auxiliar nesse processo, ferramentas simples, mas que eu tenho certeza que ajudarão muito no dia a dia de vocês. Feito? Fique aí, que nós vamos começar a nossa aula. Vamos começar nossa aula primeiro carregando dois relatórios. O objetivo dessa aula é, como eu falei agora há pouco, mostrar a vocês que ferramentas a gente pode usar no nosso dia a dia para poder limpar o nosso relatório, digamos assim, excluir aquelas informações que são indevidas e tudo mais. Como que a gente pode fazer isso? Eu tenho dois exemplos, eu vou carregar dois arquivos aqui com vocês. Para carregar os arquivos, lá na guia dados, obter dados, eu vou pegar dados do Excel, mas eu gosto de entrar lá no Power Query, ok? E agora, vamos lá, na página inicial, do lado direito, nova fonte, arquivo, Excel. Vou localizar o meu arquivo, o primeiro arquivo que eu vou carregar é esse, selecionei ele, cliquei em OK, e eu já quero aproveitar e carregar o segundo também. Vocês vão perceber que nesse relatório, a limpeza ela é mais vertical. No outro relatório, a limpeza será vertical e também horizontal. Então vamos lá, carregando outro arquivo, nova fonte, arquivo, Excel, localizo o meu arquivo, e vou mandar importar. Selecionei e OK. Nesse segundo exemplo, nós temos algumas situações aqui que são bem corriqueiras no nosso dia a dia. Eu quero que vocês fiquem atentos ao seguinte ponto. Nesse relatório, nós temos linhas que elas, como padrão, elas são indevidas, né? Indevidas no nosso dia a dia, na nossa necessidade. Eu não uso, por exemplo, a linha 1, 2, eu só uso da linha 3 em diante. Ou seja, o meu cabeçalho está na linha 3. Só que fiquem atentos porque na hora de criar essa rotina, em algumas situações ele cria essa rotina aqui do cabeçalho promovido, em outras não. Se a gente vai remover as primeiras linhas, como padrão, eu acabo tirando essa tarefa. Como vocês já sabem, eu sou meio econômico aqui nas tarefas, né? Eu gosto de deixar o processo mais enxuto. Então eu venho aqui, removo o tipo alterado e removo o cabeçalho promovido. Por quê? Para que criar mais uma etapa se a minha primeira tarefa será remover as linhas principais? Então, deixei o meu processo mais limpo e agora eu vou mandar remover as primeiras linhas. Essa mesma ferramenta, ela também remove linhas do rodapé. Nesse caso aqui, nesse relatório, nós temos uma situação semelhante ao do cabeçalho, né? Então, eu tenho duas linhas lá embaixo que eu não uso para nada. Então, o que eu vou fazer é usar a ferramenta que fica na página inicial. A ferramenta se chama remover linhas, ok? Aqui em remover linhas, vejam, eu tenho remover linhas principais, que quer dizer primeiras linhas, né, do meu relatório, remover linhas inferiores, ou seja, as últimas linhas. Aqui também tem um processo de remover linhas alternadas. Não é algo tão comum no nosso dia a dia. Mas, para aqueles relatórios em que ele pula determinadas linhas, ele traz três linhas preenchidas, duas ele não traz, três ele traz, então a gente cria uma regra aqui e ele faz essa extração para a gente, ok? Remover duplicatas é algo comum, remover linhas em branco também e remover erros, que é uma ferramenta bem interessante que a gente vai ver depois. Bom, remover linhas principais. Vou clicar e ele vai abrir uma tela me pedindo quantas linhas eu quero remover lá do meu relatório. Vejam que o meu cabeçalho, ele inicia na linha 4. Então, as três primeiras linhas eu quero remover. Coloco o número 3, clico em OK e ele vai então remover. Agora sim eu vou fazer a promoção do cabeçalho, né? Vamos lá. Na página inicial, usar primeiras linhas como cabeçalho e agora ele de fato promoveu o meu cabeçalho. Uma outra coisa aqui. Esse relatório, como a gente já viu, ele também tem a mesma situação lá no rodapé. Duas linhas, elas são sempre indevidas. Então, o que eu vou fazer? Vou usar essa mesma ferramenta, remover linhas, linhas inferiores, e vou mandar remover sempre as duas primeiras linhas. Então, quando o Excel carregar esse arquivo, a primeira coisa que ele vai fazer é tirar as três primeiras e tirar as duas últimas. E assim, limpamos linhas indevidas na parte de cima e na parte de baixo do nosso relatório. Ok? Nesse mesmo relatório tem uma situação que é bem interessante, que é a seguinte. Se eu for correr aqui para o lado direito, vejam que eu tenho todos os meses e depois eu tenho colunas que são média, porcentagem e tenho pior, colunas em branco aqui. Né? Colunas que por alguma razão foram mexidas lá no Excel
E quando a gente carrega uma planilha que, por alguma razão, as colunas foram mexidas, ele identifica como uma célula estartada, ele identifica como uma célula que sofreu uma alteração, então ele acaba trazendo aqui. O que que nós vamos fazer, pessoal? Esse tipo de situação pode ser comum no nosso dia a dia, porque a ferramenta de remover colunas é algo muito comum, né? Então, vem aqui, botão direito, remover, e ele vai remover aquela coluna. Ok, isso a gente já fez em várias situações. Tem uma outra ferramenta que eu acho muito interessante, que é remover outras colunas. Porque o remover outras colunas, ele me permite ficar com uma estrutura fixa. E aí, independente da quantidade ou de quais colunas foram incluídas nesse relatório, ele vai sempre permanecer com aquelas que eu selecionei e disse que o restante seria removido. Então, extraí o meu relatório hoje, tem lá 10 colunas que eu uso e 15 que eu não uso. Selecionei as 10 que eu quero e mandei remover outras colunas. Ele removeu 5. Na semana que vem, por alguma razão, alguém mexeu no relatório e mais colunas entraram. Essa minha rotina vai fazer com que qualquer nova coluna seja removida. Então, é uma situação bem interessante. Na maioria das nossas extrações, eu inclusive, quando eu extraio dados de relatório, eu tenho esse hábito de chegar no final do processo, selecionar as colunas que eu quero e mandar remover outras. E assim eu não corro esse risco de, por algum motivo, por alguma razão, alguém ir lá mexer no meu relatório e incluir uma nova coluna. Beleza? Para fazer isso, é muito importante que você se atente ao seguinte detalhe. A ordem de seleção das colunas é a ordem em que ele vai manter depois. Então eu não posso fazer uma seleção inversa, a não ser que eu queira de fato inverter a ordem no meu relatório. Então percebam que eu selecionei a conta e arrastei até o mês de dezembro. Selecionei, porque se eu selecionasse de dezembro até a conta, quando eu mandasse remover, além de remover, ele inverteria a ordem das minhas colunas. Nesse caso eu não quero, botão direito, e mando agora remover outras colunas. E ele então manteve agora de janeiro a dezembro e também a coluna conta barra código. Ok? Esse relatório a gente já extraiu ele em outros momentos, a gente já mexeu nele, né? Mas tem uma ferramenta que eu até já falei, mas falei de forma rápida, não sei se todo mundo pegou. Eu vou aqui dividir esse relatório, essa coluna, na verdade. Vou mandar dividir por delimitador e aqui eu vou usar espaço, hífen e já vou colocar o espaço também. E vou clicar em OK. Pronto, ele dividiu. Comentei aqui já sobre essa situação em que ele formata. Eu mando tirar o formato e ele volta para o formato padrão. Bom, uma outra ferramenta bem interessante que nós temos aqui é a ferramenta para cortar. Ela serve para limpar os dados dessa coluna. Por exemplo, sempre que a gente tem colunas de texto e a gente tem aí esse receio de vir ou não vir espaço no final, né? Por alguma razão é uma coluna preenchida por alguém, né? É um processo meio manual, então vale a pena garantir que nenhum espaço seja colocado dentro da minha célula. Então o que eu faço? Seleciono a coluna e lá na guia transformar, afinal de contas eu quero fazer uma transformação, eu vou lá em formato e mando cortar, certo? A gente vai falar sobre essas ferramentas mais para frente, mas nesse processo de limpeza de relatório eu considero essa ferramenta aqui, cortar, muito importante. Beleza? Posso fazer isso com diversas colunas, lógico. Aqui foi um exemplo, aqui foi uma situação, usamos algumas ferramentas. Agora eu quero ir para uma outra situação com vocês, um outro exemplo. E aí nesse outro exemplo, eu quero trazer dois cenários que são muito importantes. Primeiro deles, na hora de aplicar uma limpeza no relatório, filtro é uma ótima ferramenta. Só que a gente precisa tomar um pouco de cuidado. Por quê? Aqui, por exemplo, eu tenho uma coluna e nessa coluna eu tenho valores nulos. Só que eu tenho que pensar o seguinte, tenho valores que também são indevidos, como por exemplo esses títulos, período, médico, enfim, são dados que eu não quero, são dados que fazem parte do meu cabeçalho, não são dados que eu vou usar no meu dia a dia. Então, lá no filtro, mando carregar mais e aí fiquem atentos ao seguinte ponto, filtro é uma ferramenta que tem limite na hora de mostrar os dados, ele vai até as primeiras 1000 linhas. Então, por mais que eu clique aqui em carregar mais, ele me informa que tem um limite de 1000 linhas e que ele foi atingido. Então, o que eu vou fazer? Eu vou rolar lá para baixo, a minha coluna é uma coluna de data, ok? Eu venho aqui e desmarco agora esses campos que eu sei que eu não vou usar. Afinal de contas, essa coluna é uma coluna de data e eu preciso de fato que apareça aqui data. Então, essa é uma forma de fazer a limpeza. Vou clicar em OK e agora ficarão apenas os valores nulos e as datas. Então, o que a gente faz aqui? O que é uma rotina bem interessante, tá? Aplicar filtro para tirar valor nulo. Porém, é importante que você fique atento se esse campo ele não tem nenhuma chance de estar de fato vazio. Ah, eu posso ter um atendimento sem data? Eu posso ter um atendimento sem nome? Eu posso ter um atendimento sem guia, sem valor? Enfim, avalie isso.
Na hora de fazer filtro, retirando valores nulos, a gente precisa ter a certeza de que eu realmente não terei um valor nulo para um registro ativo, né? Para um registro verdadeiro, um registro que eu quero. Imagine a seguinte situação, por alguma razão, alguma dessas pessoas não tem data registrada. Se eu aplicar um filtro de nulo, automaticamente essa pessoa sai do meu relatório. Mas será que eu queria que essa pessoa saísse do meu relatório? São essas avaliações que a gente precisa fazer para tornar esse processo de limpeza um processo mais seguro. Beleza? Uma outra alternativa, claro, se eu for aqui e tirar nulo, ele vai limpar o meu relatório e provavelmente estará tudo certo. Percebo que logo abaixo do cabeçalho nós temos uma barra que mostra aqui uma parte verde e uma parte preta. É claro que uma parte verde e uma parte preta vai depender muito do tipo de informação que nós temos na coluna. Nesse exemplo aqui, nós temos células preenchidas e células vazias. Tá vendo? O que está verde significa que está preenchido. É uma forma de nos avisar que mais ou menos X% estão preenchidos. E a preta é vazia. Tem uma outra situação que é o erro. O erro, ele vai ficar vermelho. Essa partezinha vai ficar vermelha. Bom, teoricamente eu não teria valores nulos, só que ele continua mostrando pretinho aqui. O que que eu faço? Do lado direito, eu mudo de atividade. Clico aqui na etapa anterior e depois clico na seguinte. E quando eu faço isso, ele recalcula e verifica que de fato não tem mais nenhum valor nulo. Então, não se deixe enganar por essa barrinha aqui em cima. A atualização dela, às vezes, não acontece na frequência que deveria. Então mudamos de etapa e ela atualiza. Beleza? Então em uma situação como essa, eu conseguiria resolver essa limpeza. É claro que tem outras coisas aqui para fazer, como por exemplo remover colunas, e assim eu vou fazendo e passo a ter um relatório limpo. Bom, agora eu quero mostrar uma outra situação. Eu vou voltar aqui no processo, vou tirar essa etapa, tiro essa etapa, e nessa etapa, nesse ponto, eu vou ensinar um outro truquezinho que é bem legal para fazer limpeza, que é o seguinte. Nós temos a primeira coluna, e a primeira coluna é a coluna de data, certo? O que não é data, teoricamente aqui, é texto. E o que que eu quero agora? Eu vou mudar o formato, eu vou forçar uma mudança de formato, porque quando eu forçar uma mudança de formato, tudo que não é data, ele vai dar erro. Então todo texto que tem aqui, ele vai dar erro. E como que eu faço essa mudança? Lá em cima no formato, onde está aparecendo lá ABC123, eu vou mudar o formato para data. Posso até mudar para data, hora, lógico, isso é indiferente. Cliquei e percebam, ele me trouxe aqui erros. Eu agora tenho valores que ele não conseguiu converter em data e eu agora mando remover erros. Botão direito na coluna e aqui eu tenho um item chamado remover erros. Lembrando que o remover erros, ele remove a linha inteira. Beleza? E tem um item também chamado substituir erros, e esse cara aqui ele vai fazer a substituição na célula. Não é isso que eu quero de fato remover os erros, eu já fiz isso intencionalmente, removo e pronto. Agora eu só preciso remover o nulo e está tudo certo. Beleza? Essa também é uma outra forma de fazer uma limpeza. A gente força um formato de data ou de número, onde o texto ele vai passar por um erro. Ele não vai aceitar aquele formato. Então a gente consegue remover erros e sabe que tudo que tinha de texto ali foi de fato removido. Bom, acho que essas ferramentas que eu acabei de passar na aula de hoje ajudarão muito vocês no dia a dia para fazer esse processo de limpeza, que é um processo muito rotineiro para quem ainda extrai dado de Excel, né? E isso ainda faz parte do dia a dia de muitas empresas. Nem toda empresa consegue ter acesso direto ao banco, nem toda empresa tem acesso a uma API. Então muitas empresas acabam recorrendo a esse recurso de extrair um relatório do sistema e carregar esse relatório para o seu BI, seja feito ele em Excel ou Power BI, certo? Lembrando que tudo que a gente faz aqui vale para o Power Query. Power Query é esse que está dentro do Excel e também dentro do Power BI. Muito bem, espero que tenham gostado. Se gostaram da nossa aula, deixem seu like, curtam, compartilhem e nós nos encontramos na aula da próxima semana. Um abraço!